Fala, vocês vão bali, beleza? Green aqui. E cara, hoje um vídeo bem diferente. Acho que no YouTube tu não vai encontrar um vídeo assim. Porque acho que ninguém ainda nem teve essa ideia, cara. Porque simplesmente se resume pra ti, que tem aquele teu squad meio que bagunceiro, que não te obedece, né, cara? Tu sabe que aquele teu membro, aquele cara do squad vai morrer, tu avisa, mano, não rusha que tu vai morrer. E ele não te obedece, entende? O cara faz tudo por conta própria, cara. Entendeu? E esse vídeo é especial para os capitães, beleza? Capitães de squad, certo? Que passa a cal, que comanda ali o squad, beleza? Tu, que é capitão, tu já teve problema do teu squad não te obedecer? Entendeu? Tu pede para fazer uma coisa, tu pede para rushar, ou então tu pede para não rushar, entendeu? Ele não te obedece, finge que não tá nem escutando, né, cara? Então, como que tu pode estar lidando com esse tipo de situação, né? Aquele membro que não escuta, entendeu? Aquele squad que não tá nem pra você, certo? Tu não consegue tá impondo, né, cara? Se impondo. Existem algumas coisas básicas, né, mano? Que você pode estar fazendo, pode estar mudando, né? Em si, que pode estar te ajudando, beleza? Primeira coisa, cara. A primeira impressão é tudo, entendeu? Mas como assim, Green? Primeira impressão. Tipo assim, ó. Se tu entra no teu squad, né? Tu tá no squad novo. Se tu entra como o tipo de personalidade de um cara mais brincalhão, da resenha, certo? Obviamente ele não vai te levar a sério, entendeu? O teu squad, certo? Se tu começar a dar gargalhada, né? Gargalhada, entendeu? Começar a tirar onda, entendeu? Começa a tirar onda contigo também, certo? Vai começar a te levar na brincadeira, pô. Tu e teu squad. Tu e teu squad não, teu squad, aliás, entende? Então em primeira impressão é tudo, cara. Se tu for começar no squad novo, beleza? Tá no online nova, tenta entrar com um cara mais, com personalidade mais séria, beleza? Falando mais alto, beleza? Tendo, tipo assim, falando corretamente, entendeu? Falando bem nítido, bem explicado. Hoje aqui nesse vídeo a gente vai trabalhar muito com exemplo, cara. Vai ser bastante legal, beleza? Outra coisa, cara. Pra tu, tipo, fazer com que o teu squad te escute, né, mano? Te obedeça, entre aspas. Seria bom que tu fosse um cara experiente no game, né? Tivesse pelo menos alguma referência. Não precisa nem ser experiente, não. Um exemplo. Ter algum campeonato ganho, entendeu? Ser um cara bem velho no game. Tipo, pra ele te respeitar, entendeu? Seria muito bom isso. Mas eu sei que a maioria não vai ter, entendeu? Tipo, uma experiência bem grande no jogo. Então a gente pode resolver isso da outra forma. Ok? Mudança de personalidade, como eu te disse, também é muito importante. Já que tu deu uma má impressão de começo pro teu squad, né? Tipo da resenha e tal. Tenta mudar, cara. Quando for no X-treino aí, tu já fala logo o seguinte, ó. Hoje a gente vai jogar a sério, a gente vai jogar pra vencer, beleza? Falar assim bem alto mesmo, ok? Bem explicado, ok? Pra ele sentir que tu mudou, que tu tá jogando sério, ok? Então a partir de hoje muda a tua personalidade, certo? Esquece aquele cara engraçado, esquece aquele cara da resenha. E passa a ser aquele cara mais concentrado, beleza? Falando mais alto, mais sério, beleza? Outra dica, cara. Falar bem explicado, ok? Saber passar uma call. Saber explicar o que é que você quer, entendeu? Como assim, Green? Vamos dizer que tu avistou um cara, né? Tu passa a call, ó. Tem um cara na ponte, 195. Ele tá do lado direito, certo? Fala bem explicado e bem alto. Pra eles entenderem, tu e teu squad, certo? Começar a passar mais confiança. Também é muito importante, beleza? E outra, cara, até meio engraçado. Falar alto e grosso, né, mano? Porque tu falando alto, tipo, tu tá aumentando teu tom de voz. Não é gritar, não vai confundir. Tu aumentando teu tom de voz, cara, certo? Dá meio que uma intimidada, entendeu? Nos teus amigos. Não é intimidar pros caras ficarem apavorados, não, cara. É intimidar pra dizer que tu tá, que tu tem razão, certo? Que tu tá falando sério. Também é muito importante, eu vou estar te ajudando, beleza? Saber dar as ordens, ok? Saber dar as ordens e saber explicar o porquê. Como assim, Green? Por exemplo, tu tá na trocação, aí o número 1, né? O membro do teu squad, vamos dizer aqui que o nome dele é Pedro, né? Tu fala o seguinte, Pedro, ruxa no cara aí, tu tá de 12, mano. Ruxa no cara, o cara tá miado, tá um tiro. Tu deu uma ordem, ó, entende? Tu deu uma ordem e explicou por que ele tem que ruxar, ok? Como assim? Tu mandou ele ruxar, entendeu? Tu mandou ele ruxar. E explicou por que ele vai rushar, porque ele tá miado e tu tá de 12. Dois tiros tu vai tá deitando, entendeu? Então, logicamente, o cérebro também vai entender o quê? Cara, o cara lá tá miado, eu vou ter que tá rushando, eu vou ter que tá matando. Entendeu? Então, explica, beleza? Dá a ordem e explica o porquê. Outro exemplo. Vocês estão na safe, né? Não. Vocês estão no local, escolheram um local pra cair. A safe fechou e tu fala o seguinte, bora pegar a safe, que a safe tá longe. A gente tem que se posicionar, senão vai dificultar mais ainda. Entendeu?
que é que isso tem de demais que tu falou aí? Tu deu uma call e explicou o porquê, entendeu? E tu deu uma explicação, cara, que é a lógica, né? A safe longe tem que ir logo pra safe se posicionar, beleza? Então é muito importante tu dar uma ordem, cara, que faça sentido, entende? Que te mostre, que mostre razão, beleza? E outra, cara, conquistar o teu squad, né, mano? Conquistar o teu squad, pra tu tá conquistando, cara, tu vai ter que mudar a tua personalidade, beleza? Falar mais alto, falar mais sério, entendeu? Se dedicar mais, né, cara? Imagina tu deixar teu squad na mão. Então, saber explicar, passar a call direitinho, saber falar também é muito importante, ok? Saber convencer o teu squad, como eu te disse. Essa é a principal regra, cara, ok? Principal dica que eu te dou. Dar a ordem e explicar o porquê, beleza? E fala alto, cara, muda a tua personalidade. Deixa aquele cara brincalhão de lado, beleza? Procura focar só no jogo, ok? Se concentrar. E, cara, se tu for entrar na online nova, é o que eu disse, mano. Se tu quer ser respeitado, ok? Esquece a brincadeira, mano. Porque, meu amigo, já passei por isso muita vez, entendeu? Eu entro naquele squad novo. Eu sou um cara da resenha. Até não parece, né? Mas eu sou um cara da resenha. Aí quando a gente jogava sério, o cara não seguia a minha call nem nada. Eu, porra, mano. O cara só acha que eu tô brincando, entendeu? Então, a minha dica que eu te dou, cara, tenta causar uma impressão, cara. Uma impressão de respeito. Aquele general, né? O famoso general. Beleza? Então essas são as dicas básicas, beleza, cara? Que eu tô te dando aí para o teu squad seguir a orientação, beleza? A call que tu passar, que ele esteja te obedecendo. Beleza, mano? E fala aí, cara, tu curte vídeo assim, explicando mais parte tática do jogo, de estratégia, mano? Se tu curte, cara, se inscreve aí no meu canal, que eu só trago vídeo assim, mano, nesse naipe, com esse conteúdo, beleza? Se inscreve aí, rumo a 10k, mano. E tamo junto, doidão.